Então, trabalhadores e trabalhadoras, essa live ela fica só cada dia melhor, né, gente? Nós acompanhamos aqui todas as negociações, todas as lutas das nossas fábricas, como vocês acabaram de acompanhar conosco toda a movimentação, a mobilização na Renault. Nós estamos agora fazendo um grande trabalho com a Volkswagen, porque toda a sociedade tem acompanhado que há coisa de um mês mais ou menos. A empresa Renault chamou todos os representantes aqui do Brasil, das quatro plantas, para apresentar uma proposta de reestruturação global em função da pandemia. Nós já falamos muito sobre isso aqui, que não só a Volkswagen, mas como todas as empresas multinacionais do planeta se utilizam deste momento, infelizmente, de fragilidade da pandemia para fazer suas reestruturações, ou pelo menos para tentar fazê-las da forma como eles estão pensando. Aí eles encontram em algum lugar do planeta um sindicato que tem menos poder de resistência, eles conseguem implementar. Aí eles tentam em outro lugar, como aconteceu recentemente aqui com a Renault, que a gente já conhece essa história, que a ideia também era colocar para fora 747, né? Essas pessoas todas. E houve uma resistência aqui de todo o grupo do sindicato, assim como com os trabalhadores da Renault, os dirigentes, e conseguimos mudar aquele estado de coisas. Agora é a vez da Volkswagen. Então, o Daniel, que está aqui nesse momento, fazendo parte da nossa mesa aqui, é um prazer tê-lo aqui, Daniel. O Daniel, ele passou esse mês inteiro, a gente estava conversando sobre ele ontem, ainda com o Jamil, passou o mês inteiro viajando todas as terças-feiras lá para São Paulo, né, Daniel? Aonde eles construíram juntamente com os demais dirigentes de outros sindicatos, de outras plantas, uma proposta que vai ser apresentada entre hoje e amanhã para todas as plantas, tá? Isso para a gente poder apresentar quem está aqui. E nós temos também a honra de estar aqui com a nossa trabalhadora, a Rose Marques, que ela é uma trabalhadora da Volkswagen. Então, a gente está juntando hoje o útil ao agradável. Nós teremos aqui uma série de entrevistas com trabalhadores, conversando com eles sobre os serviços do sindicato. A gente está inaugurando hoje com a Rose, porque ela é da Volkswagen, porque tem assembleia, porque tem o Dani aqui hoje. Então, eu vou liberar agora aqui para o Dani dar o bom dia, a boa tarde para os trabalhadores e trabalhadoras, e na sequência eu já vou passar a palavra para a Rose. É com você, Dani. Uma boa tarde todas as trabalhadoras, todos os trabalhadores, em especial a todos os companheiros e companheiras da Volkswagen. Então, hoje a gente, passando aí por mais um momento na história dos trabalhadores Volkswagen, na história da Volkswagen do Brasil, e estou feliz por fazer parte dessa história também, né? Por ser um dos protagonistas dessa história. E hoje o trabalhador também tem a chance de ser, pensando no futuro da nossa planta, pensando no futuro aí dos trabalhadores de Curitiba, da fábrica da Volkswagen. Ok. Dani, a tua internet, ela está um pouco ruim, e eu vou pedir para você tirar a sua imagem, agora que você já se apresentou, né, já conversou. Vamos ver se ficar só o teu nome, se melhora, porque você tem tantas coisas importantes para nos dizer aqui, e o teu som está bem comprometido, tá? Deu para entender assim, mas vamos ver se a gente melhora, tá? Então, eu vou passar agora aqui a palavra Ok. para Rose, para a Rose também cumprimentar as trabalhadoras, os trabalhadores, os metalúrgicos todos e a sociedade que está aqui nos acompanhando. É com você, Rose. Bom dia. Para mim é um prazer estar aqui, né, colaborando com vocês sobre essa live. E quero dizer, né, a todos os trabalhadores e trabalhadoras da Volkswagen, né, um bom dia e que esse tempo, né, dessa crise toda que está acontecendo, o mundo parece que virou de perna para cima, né? É um trem que desencarrilhou e não quer voltar para os trilhos. Mas nós vamos passar por isso, se Deus quiser. Amém. Vamos lá. Amém. Todos juntos vamos sim. Você tinha uma questão para fazer para o Daniel? Vamos ver se dá certinho agora, se ele consegue te ouvir bem, o som dele também. Vamos fazer um teste agora, ver se dá tudo certo. Pode falar com ele.
Então, eu tenho um questionamento, eu, Rose, né, no caso, sobre algumas coisas da proposta que eu não consegui entender direito, certo? É sobre o jubileu lá, para quem completa 25 anos, que eu não consegui entender. É, eu tenho quatro perguntas para fazer. Então vamos de uma por uma, do jubileu É, agora, vamos uma uma por uma. por uma. Então, Dani. sobre o jubileu para quem trabalhou 20, completa 25 anos de empresa, eu não entendi o que que significa. Então, Rose, como a nossa empresa ainda não tem os 25 anos, né, de aqui instaladas aqui em São José dos Pinhais, a gente não está acostumado mesmo a ouvir falar disso. Mas, por exemplo, Anchieta, Taubaté, são empresas aí com mais de 30 anos já, 35 anos, se eu não me engano, já instaladas no Brasil, eles já convivem com isso mais tempo. Então, o jubileu, cada trabalhador que completa 25 anos de casa, ele tem direito a um salário, né, médio da sua empresa. Então, de cada planta, por exemplo, aqui em Curitiba, o salário médio hoje está em torno de R$ 5.800. Você teria esse bônus no ano que você completa os 25 anos de casa. Então, esse é o jubileu. Seu salário sem nenhum tipo de desconto. Então, é isso o jubileu. Acho que Ah, respondeu a pergunta. entendi. Entendi, entendi. Então, vamos supor, se eu completei 25 anos de fábrica, eu teria mais um salário a mais, mas sem desconto nenhum em cima desse salário. Isso? Isso. Você completa em um mês, no outro mês vem na tua folha de pagamento esse bônus. Ok. Ok, entendi. Pode fazer a próxima, Neide. Rose, Então, Neide. a próxima é o seguinte, eu vou deixar uma aqui que eu fiz por segundo, vou deixar por último. É sobre o incentivo financeiro de 0,4 salários nominais por ano trabalhado. Que essa parte eu também Mas, fiquei bem assim. na verdade, o incentivo financeiro que a gente negociou dessa vez é uma tabela base mais 20 salários. Então, ele vai ter duas ondas de PDV. Tem esse primeiro com 20 salários. O segundo é uma tabela base com mais 10 salários. E após essa segunda onda, que a gente chama de PDV, aí se o trabalhador não sair e quiser sair depois, aí é só 0,4 por ano trabalhado. Ah, tá, entendi. Entendeu? Entendi. Esse 0,4 é uma base que a gente usa para os trabalhadores aposentados, por exemplo. Todo Sim. trabalhador que se aposenta e vai sair da empresa, ele teria o direito a 0,4 do seu salário por ano trabalhado. Então, ou seja, 40% do salário dele por ano que ele trabalhou dentro da empresa. Só que o PDV é diferente. O PDV são a tabela base, que dá mais ou menos 0,5, ou seja, 50% por ano trabalhado, mais os 20 salários. Entendi, Daniel. E aí, conforme o tempo de casa, esse 0,5 pode se tornar 0,6, 0,7 até 0,8 salários. Entendi. Em questão do abono, de 4.600 que será pago no caso na proposta, esse abono ele será valor fixo? Isso, a gente fez as discussões junto, né, as quatro plantas, porém, quando a gente fala em abono salarial, então ele é equivalente ao seu salário. A gente faz uma média de cada planta, e por isso que em cada planta você tem valores diferenciados de abono. Então, pela nossa média salarial, de novo falando, mais ou menos R$ 5.800 aqui em Curitiba,
foi feita uma média salarial, né, do número de trabalhadores, e aí criou-se esse abono, que o nosso hoje seria de R$ 4.600. Esse abono ele é equivalente à transferência da nossa aplicação do INPC de 1,29 de setembro para janeiro de 2021, e mais 1,65 do mês do ano de 2021 e mais os próximos anos. Então, é até 5%, que foi o que a gente deu de limite para a empresa, né? Como a gente vai ter reajustes menores durante esses 3 anos, reuniu-se um montante e será pago como abono de uma vez só, agora em dezembro, junto com a PLR. Junto com a PLR por causa da tributação. Se eu pego esse abono e coloco na folha de pagamento, a tributação chega a 30%, 27,5%. Se eu coloco ele na PLR, o valor será bem menor da tributação. Então, é por isso que é feito esse abono, um valor fixo, dentro do programa de PPR, que a gente chama. Eu entendi, mas daí eu só, não sei se eu tomei assim, mas esse abono será, o acordo vai ser por 5 anos, certo? Certo. Esse abono, ele será de 4 mil, todos os anos ou é indiferente, cada ano depende da porcentagem? Não, foi juntado de todos os 3 anos, que os reajustes serão menores, ou cada ano... 1,65 do, por exemplo, o ano que vem vai ser apurado 3,65 do nosso de INPC. Eu tiro 1,65 e o restante eu adiciono ao salário. Eu incorporo ao salário, entendeu? Aplico no salário INPC. Esse 1,65 é até chegar nos 5%. E isso provavelmente se dará em 3 anos. Nos outros 2 anos do acordo, o INPC é aplicado integralmente no salário. Entendeu? Então, desses 3 anos, foi juntado e aplicado de uma vez só o abono salarial. Então, ele é uma parcela. Sim, entendi. Outra pergunta que eu queria fazer... que eu entrei no app da Volkswagen e consegui ver algo. E também pelas coisas que passa pela televisão sobre produtos, né? Eu queria saber, tipo assim, como ficou o segundo produto para a planta, se vai acontecer ou se vão esperar essa crise dar um tempo, como que ficou? Então, desde o início, né, nos primeiros dias já de conversa que nós tivemos com a Volkswagen, então a gente fez algumas premissas dentro da discussão com a fábrica. Por quê? Porque a Alemanha, olhando de fora, ela via uma ociosidade nas plantas do Brasil. Essa ociosidade podia chegar a 4.700 trabalhadores. Então, com esse número de trabalhadores, o que ela enxergava? Eu fecho uma das plantas e eu diminuo o meu custo. Então, essa era uma das determinações que vinha de fora, né? E para que a gente não corresse esse risco, porque, assim, quando você fala eu fecho uma das plantas, a empresa vai fazer os cálculos em todas as plantas, qual é o menor custo para ela fechar e qual vai dar o resultado que ela necessita. Então, qualquer uma das plantas estaria correndo. Então, por isso que a gente fez um acordo desse tamanho e um acordo com as 4 plantas junto. Um grande desafio que a gente enfrentou. E aí, dentro dessa conjuntura toda, e mais a pandemia... né, que veio só para agravar uma crise, já que acontece crise política, econômica e várias outras coisas no meio, veio essa questão da pandemia. Então, a pandemia
a Volkswagen, isso falando mundial, ela resolveu que ela ia congelar todos os investimentos também, né? Então, por isso que o nosso produto, inclusive que seria anunciado em março, acabou não sendo anunciado naquele momento, já por causa da pandemia, e foi congelado esse investimento. Então, no início já das nossas discussões, a gente colocou algumas premissas. E uma dessas premissas era: a gente vai garantir todas as plantas no Brasil, sem fechamento de nenhuma delas, a garantia do menor impacto possível nos salários dos trabalhadores. E aí, por isso a gente limitou em 5% de NPC, dividiu em 3 anos, para que tivesse esse impacto menor. E uma das outras premissas era a continuidade dos investimentos nas plantas. A gente tinha um investimento previsto para Taubaté e tinha esse segundo modelo que estava dentro do nosso acordo passado, né? Então, a Volkswagen, ela garantiu isso dentro desse novo acordo, dentro dessa reestruturação que ela fez, desse novo acordo, grande acordo de 5 anos, ela garantiu para a gente que, em tendo esse investimento para um novo modelo, esse novo modelo vem para a planta de Curitiba sem que tenha que ter uma nova rediscussão ou qualquer outro tipo de acordo condicionado a esse modelo. Então, essa cláusula do novo modelo, ela continua dentro do nosso acordo para o período dos próximos 5 anos. Ok, entendi. Então, essas eram as minhas perguntas, as minhas dúvidas, né? Agora, sua e de vários trabalhadores aqui também, tem nos questionado bastante. Inclusive, hoje na Assembleia, a gente vai novamente falar sobre isso. Então, todos os trabalhadores que estiverem nos ouvindo aí e puderem estar na Assembleia, venham. Nós vamos esclarecer as dúvidas para aprovação de uma proposta tão grande, do jeito que está sendo, numa reestrutura tão importante. E aí eu falo do por isso que eu falei no início, do protagonismo do trabalhador. Ele tem que fazer parte disso, sabendo de tudo que vai acontecer, né? De tudo que vai gerar na vida dele isso. Então, ele tem que fazer parte, ele tem que estar junto com a gente, que ação. Mas quem vai aprovar ou não é o trabalhador, né? E isso pode trazer o futuro para a nossa planta aqui, o futuro para a Volkswagen do Brasil. Então, isso é importante, que os trabalhadores estejam junto com a gente nesse momento. Ok, Daniel. Com certeza que estarão, Daniel, porque ontem mesmo estava aqui entrevistando o Jamil, né, nosso secretário-geral, que também é de origem da Volkswagen, é de origem dele, e conversando aqui, ele comentou assim que todos os esforços dele, teu, né, representando aqui, no caso, o Paraná, Curitiba, e juntamente com os demais representantes, foi fazer um acordo que fosse digno para os trabalhadores e que, principalmente, garantisse a manutenção de emprego. E como, usando as palavras dele de ontem, o fantasma que paira sobre nós, trabalhadores do chão de fábrica, nesse momento, são dois fantasmas, né? Temos medo da Covid e temos medo do desemprego. Então, eu creio que isso tudo vai ser avaliado. E é importante, a gente vai procurar hoje soltar esta entrevista antes da Assembleia, né, que são as 15 horas, para que os trabalhadores também já vão acompanhando aqui essa conversa. Quero te dar parabéns de antemão aqui, sabe, Rosineide, porque a gente, assim, não pensem vocês que a gente escolheu assim, eu quero a trabalhadora economista da Volkswagen, não. A Rose é uma trabalhadora, como todas as demais trabalhadoras, não só da Volkswagen, como das outras empresas. Ela é uma parceira nossa, depois a gente vai conversar aqui, continuar nossa conversa aqui, ela já se apresentou em vários eventos do sindicato aqui, cedeu, né, cedeu o seu tempo
e fez isso de forma gratuita para ajudar eventos de Outubro Rosa, que é combate contra o câncer, e outras atividades. Então, ela é uma trabalhadora igual a todas vocês, e a gente percebe assim que ela lê a proposta, que ela teve dúvidas, me perguntou, me questionou ontem à noite, e foi quando eu tive a ideia de chamar você, Dani, né? Porque vocês são os especialistas aqui. E quem dera, né, todos os trabalhadores se debruçassem sobre a proposta, porque é a vida de vocês, né, é o futuro de vocês. Então, precisam entender, precisam saber do que se trata, para poder, de forma democrática, hoje às 15 horas, como disse aqui o Dani, é o futuro de vocês. Tem que saber se vocês vão levantar a mão ou não, mas de uma forma consciente, né? Isso que importa. Dani, querido, eu sei que você tem uma reunião aí na sequência. Deixa uma mensagem aqui para os trabalhadores, para todos, para que você possa ir para o teu compromisso. Isso, Gilson. Tem uma reuniãozinha aqui para fechar essa questão da assembleia de hoje à tarde. Eu até esqueci de falar e você me lembrou aí na tua fala. Uma outra das premissas que a gente tinha era a garantia de emprego também, né? E dentro desse acordo ficou garantida essa garantia de emprego. Esse também é um outro ponto muito positivo, eu acho que até o mais positivo dentro de toda essa questão, né? O momento que vivemos de desemprego no Brasil e no mundo, inclusive. Então, você ter a garantia de mais 5 anos de emprego, eu acho que é uma das coisas mais importantes que jamais pode deixar de ser falado. Então, só queria agradecer a oportunidade de estar mais uma vez falando sobre a proposta, estar conversando com os trabalhadores, né? Aí que a Rose seja muito feliz aí na vida dela, nas conversas dela. A gente acompanha muito a Rose desde que entramos junto na fábrica, uma mulher sempre guerreira aí, sempre batalhou para criar os filhos dela. Então, uma mulher guerreira mesmo, a gente se conhece há muito tempo, amiga de sempre, né? Então, e assim como ela, muitos outros trabalhadores que estão aqui dentro. E quando a gente senta numa mesa de negociação para fazer qualquer tipo de acordo, e principalmente um acordo dessa envergadura, né, que traz garantia de emprego para os trabalhadores. Então, é isso que a gente pensa, nos pais e mães de família que estão dependendo das nossas discussões naquele momento. Os trabalhadores, a gente entende que um trabalhador queria PLR menor, melhor, o outro queria que o abono fosse melhor, o outro diria que não, podia ter um vale-mercado, que também foi pauta intensa das nossas discussões, não veio nesse momento. Então, cada um vai enxergar que podia ser um pouquinho melhor em cada um dos pontos. Mas o acordo foi uma discussão inteira, né, completa, com toda uma composição. Então, eu posso dizer que fiz o melhor possível, né, eu e o companheiro Jamil e os companheiros das demais plantas, e que posso dormir tranquilo com o trabalho feito. Mas agora os trabalhadores que vão dizer, ok, o trabalho feito foi bom e a gente quer, né? E aí é o que você disse, com consciência. Vou aprovar ou vou reprovar a proposta, mas com consciência, sabendo, entendendo todos os pontos do que foi discutido, debatido e está sendo trazido hoje à Assembleia aos trabalhadores. Um grande abraço a todos e... Bom, a gente quer agradecer muito também a você, Dani, tá? Pelo seu tempo, que você está correndo bastante, a gente sabe. E quero deixar aqui também uma mensagem para você, a mesma que eu falei ontem com o Jamil. Seja o que for que os trabalhadores resolverem hoje juntos, vocês já começam com 50% de vitória, porque... Essa proposta ela foi construída, Rose, por todos os trabalhadores da Volkswagen do Brasil. Todos unidos, todas as lideranças do Brasil estão lá, estavam lá. Então já se começa com 50% de sucesso, pelo fato de ser uma pauta unitária, de ter sido construído juntos,
que nós estamos neste momento da pandemia, de vulnerabilidade, graças a Deus, né? Entendendo que a luta só é possível, só chegaremos à vitória juntos, todos juntos, trabalhador, sindicato, e se tem então mais sindicatos ainda do mesmo setor, tem que ser junto, que é como o Miguel, né, o presidente Miguel Torres comentou aqui sobre o Brasil metalúrgico, que a ideia é que todos os metalúrgicos no futuro, no futuro próximo, sabe, Rose, que tenha uma data base única, que tenha uma proposta única, porque se o Brasil inteiro lutar junto, ele fica poderoso. Aí ninguém pode, né, tentar ficar passando trator por cima de nós, trabalhadores de chão de fábrica. Obrigada, Dani, mais uma vez, tá? Por ter nada, até mais. Bom. Tchau, tchau. Tchau, Rose. Tchau, Daniel. Que bacana, né? O Daniel é um lindo, é um querido. Bem, eu vou te perguntar, porque são 9h15, eu sei que você tem aula, você pode ficar mais um pouquinho aqui com a gente? Sempre junto? Nossa, posso sim. Minha cachorrinha tá latindo. Deixa a cachorrinha latir. Ah. Deixa ela latir, ela fica na janela, prestando atenção. Só reforçando. Amara! Só reforçando o que o Daniel falou. É só um pouquinho. Pega ela no colo. Se precisar pegar ela no colo, não tem problema. Não brigue com ela, tadinha. É, só um pouquinho, só reforçando que o Daniel, sobre voltar ao assunto que o Daniel expôs aí, sobre a proposta e tal. É, eu estou de layoff, junto com mais os meus colegas de trabalho, né? Nós estamos numa turma bem grande. E minha turma foi dividido, o layoff. O Senai dividiu por etapas, sabe? Por grupos. No meu grupo, nós somos 9 pessoas. Tá. Né? Então, ontem à noite, eu entrei lá, conversei com o grupo. É, porque eu tenho uma ideia, cada um tem sua opinião, né, Gilson? E eu conversei com eles sobre o que eles achavam da proposta, o que eles queriam que fosse melhor. Aí, todos nós entramos num consenso que hoje, o dia de hoje, o presente, nós vemos que o interesse nosso é a garantia de emprego, né? É a estabilidade no emprego. Não vamos pensar em, né, em benefício, em qualidade. É, todos nós entramos no acordo e pensamos nisso, sabe? E veio tudo junto, né? Veio assim, ó, o mundo virou, veio tudo para cima, aí é crise econômica, é saúde que não está bem, né? É, o tempo tá, o mundo está virado. Pois para você ter uma ideia, eu falta água aqui em casa aqui 3 vezes na semana. Sim. Né? Não chove, tem lugar que pega fogo, tem lugar que inunda. Então, tipo assim, a gente conversou no consenso e achamos que no momento, hoje, no presente, nós queremos, igual ele falou, pai de família, mãe de família, eu vejo que não é o momento que a gente está querendo mais coisas, querendo coisas, né? Tá certo que nós perdemos lá atrás, mas foi, né? Agora a gente tem que pensar no presente e no dia de hoje. Então, eu creio que a proposta vai ser aceita sim, né? Que ela não é ruim, ela é boa, né? E que nós hoje temos que pensar na estabilidade de emprego. Porque eu vejo na televisão muito desemprego. Muito. Muito mesmo. E, tipo assim, não é só na televisão, é internet, é com os amigos, é conversando. Sim, com certeza. Sim. São milhões de trabalhadores desempregados aumentando a cada dia. E sem cortar você, eu quero fazer um comentário que eu acho bem justo. Nós devemos, assim, sabe, todos os acordos a partir daquele momento da greve da Renault para aqueles trabalhadores que tiveram coragem, que lutaram lá, que ficaram 21 dias na porta daquela fábrica. Porque se nós não tivéssemos vencido aquela primeira batalha, ninguém estaria chamando ninguém para negociar agora, acredite. Logo na semana seguinte, após a vitória aqui da Renault,
A General Motors, lá em São Paulo, ela ia demitir, me parece, entre 300 e 400 trabalhadores, e aí chamou o sindicato para fazer um PDV, para fazer um layoff, para conversar, porque ela percebeu que a ação podia também ser em conjunto, porque todos os sindicatos do Brasil vieram aqui nos ajudar. Então, eles perceberam que os sindicatos estão unidos. Então, acredite, é como você falou, quando as coisas estavam super bem no Brasil, pleno emprego, esse sindicato aqui lutou muito por aumento real e conseguiu, era um outro momento. Nesse momento em que as empresas querem demitir e elas podem, é uma prerrogativa delas de demitirem, né? Não como foi feito lá na Renault daquela maneira tosca, né? Mas assim, é uma prerrogativa da empresa chamar o trabalhador e dizer, olha, a partir de hoje, infelizmente, não preciso mais do seu serviço. Faz parte do processo, não somos funcionários públicos. Então, ter conseguido essa manutenção de emprego por 5 anos, numa conjuntura dessa, então, assim, nós temos que dar parabéns para quem estava lá negociando. E que bom que vocês fizeram um grupo de trabalhadores e conversaram para perceber que 5 anos é muito tempo, né? Para correr água debaixo da ponte, para passar essa fase, para melhorar a economia e para que se possam buscar acordos melhores. Mas, nesse momento, nós temos que ter emprego, né? É isso. Sim. Bem isso. Bem isso. Olha, se eu tivesse assim aqui, olha, combinado com você, não teria sido tão perfeita a nossa entrevista, porque eu conheço... Sim, gente, aqui a gente sempre... Né, as pessoas já conhecem aqui a minha sinceridade. A live é como se fosse a sala de uma casa. Então, assim, a gente fica aqui inventando histórias, né? Conheço a Rose há 4, 5 anos, que ela é guerreira, eu já sabia, né? Porque eu conheço a história dela, que ela representa milhares, milhões de mães no Brasil, né? Que, com seu trabalho, acordando cedo, indo para a fábrica, sustenta a família. Eu já sabia também que ela sai da fábrica, que ela vai para a faculdade, que ela vai estudar, que ela também tem um outro trabalho, porque ela também dá aula, né? Ela dá aula de... Me ajude aqui, que eu esqueci a modalidade da tua aula. É Zumba. Zumba. Zumba, gente, uma delícia. Ela já fez, ela já fez esse Zumba como descontração, como relaxamento aqui, em várias atividades nossas aqui do sindicato. Então, essa parte eu já conhecia. Só que hoje eu conheci aqui uma outra coisa. Olha que interessante. E, além de tudo que ela já é o máximo... Ela é uma trabalhadora extremamente consciente, que ela lê o material do sindicato, presta atenção, teve oportunidade hoje aqui de tirar as dúvidas com quem foi lá e fez, né, que fez junto com o Jamil, construiu esse acordo com os demais dirigentes das outras plantas. Então, é o que nós queremos que todos os trabalhadores façam, sabe? Que eles prestem atenção quando chegam as coisas no celular, porque a gente produz aqui, a gente produz conteúdo o dia inteiro. É a live, é outra equipe nossa de jornalistas, de marketing, fazendo trabalhos e mandando para vocês o dia inteiro. E até pensa assim, nossa, eles não aguentam mais receber. Mas acreditem, tudo que a gente manda para vocês é super importante. Precisa ler, porque se a Neide não tivesse, a Rosineide não tivesse lido, ela não teria nem como perguntar hoje. Ela ia tentar entender lá no meio da assembleia. E não dá para a gente levantar a mão sem saber o que está fazendo, né? É que nem volta. Mas agora a gente vai aqui também voltar para a nossa outra pauta, que é a pauta sobre os serviços do sindicato. Rose, você é associada do sindicato há quanto tempo? Faz tempo. Faz muito tempo. Eu sou sindicalizada desde quando o sindicato veio para a planta. Nossa, gente, olha, não vamos nem tratar de tempo aqui, então. Faz muito tempo, eu já sou sócia do sindicato. Tem que ver como é que é, se você já recebeu o teu título de vintenária, sabe, essas coisas, vamos organizar isso depois, tá? É que verdade. Ela é tão jovem, tão linda, que a gente pensa, assim, que tá no sindicato faz 2, 3 anos. Pra você ver, né? Como você está ótimo, o que é importante. Então, vamos lá. Nesse tempo todo, quais serviços do sindicato que você conhece? Vamos ver. O que você tem apresentado?
Eu conheço o como é que fala? O esse o, aqui SMC Card. o card, né? O card, Sim. a gente utiliza nos mercados, posto de gasolina. A única que eu não utilizei ainda foi o Pay, né? O Você Pay eu não sabe utilizei. e você sabe o que que significa o SMC Pay? Se não, eu vou te explicar agora para você. O Pay, mais ou menos eu tenho ideia, né? Mas não entrei assim a fundo para saber Para saber. certinho o que é. Então, assim, o SMC Pay é nos nossos nos comércios conveniados, porque no posto de gasolina, nos mercados, você tem que passar lá ele na maquininha, não tem como fazer diferente. Mas o SMC Pay, ele é bem importante em farmácias e em todos os locais que tem convênio que você pode pagar, você paga sem encostar a máquina. Então, ele surgiu bem naquele auge, né? Embora não passou a pandemia, estamos no auge hoje, né? Morreram 11 pessoas ontem, nada mudou. Mas, assim, ele foi desenvolvido aqui pelos nossos técnicos exatamente durante o mês de abril, sabe? O mês de abril, que era aquele momento que estávamos entrando em contato com a pandemia, com a ideia de não encostar em nada. Então, você consegue, com o teu celular, você paga e na hora já sai o comprovante lá na máquina do caixa do estabelecimento, sabe? Então, o SMC Pay, você é uma forma segura de você usar o SMC Card. Então, quando você, depois, com calma, eu posso até mandar para você, porque tenho a honra de ter você no meu WhatsApp, eu vou encaminhar para você, tem uns vídeos, tem uns bannerzinhos, que explica como usar. Então, é muito bacana, assim. Você chega em farmácia, por exemplo, e você está ali comprando e você já paga, ele já recebe na hora o comprovante e você não encosta na máquina. Então, é um motivo a mais de você fazer uma compra segura, que é super interessante. Mas, antes de falar de outras coisas mais novas, eu quero saber o que mais você já conhece dos nossos serviços. Então, o SMC Card, o SMC Pay, a gente Eu conhece. conheço o Odonto, né, que tem, né, serviço de Estado, e conheço também os advogados, as partes de advogado. Eu acho que é isso, né? Já foi para a colônia de férias alguma vez? A parte de lazer? Já fui para a colônia de férias, já fui para a praia, né, nos apartamentos que tem lá. É bacana, bacana mesmo. Pretendo ir de novo. Ah, mas vai. Uma vez por Pretendo. ano, todo tempo. Amém. Esperar passar essa Amém. pandemia, eu vou de volta. É, né? Por favor, a gente quer muito que ela passe rápido para poder usar essas coisas todas. E claro E que. tem a parte da chácara também, né? Onde tem a piscina, né? Tem campo de futebol. Muito bacana, muito bacana. Eu fui lá no evento que teve, junto com você. É muito bacana, muito 10. É, É aliás. algo assim que o sindicato construiu, mas não construiu sozinho, né? Construiu com a Não. ajuda dos funcionários, com os trabalhadores. Então, isso é muito importante. Tem pessoas que não aproveita, né? Não consegue aproveitar o que ele tem de benefício. Daí ele acaba falando: ah, não vou me sindicalizar, vou sair e tal. Não é por aí. A gente tem que ter a mente aberta e pensar nas coisas positivas, né? Não só nas negativas. Eu penso assim. E eu sei que o sindicato tem, né, vários programas, várias entidades, várias localidades para nós funcionários estar se locomovendo, estar passando o final de semana. Isso é bacana, muito bacana, é bom. É uma coisa assim que você não paga, entendeu? É algo gratificante, eu acho. Não, com certeza. E como você falou, são de todos os trabalhadores, né? Porque o sindicato é. Os trabalhadores, o sindicato, ele pertence aos trabalhadores, né? Não é como um clube ou algo privado que Não. entra alguém. Aqui o sindicato, ele é constituído por todos os trabalhadores que tem aqui uma representação eleita por vocês também, trabalhadores. Mas tudo que tem aqui, tudo, cada mesa, cada luz,
tudo isso aqui que nós temos, essa estrutura toda, esse prédio, os demais prédios, e tudo e toda a parte de patrimônio do sindicato, né, pertence aos trabalhadores. E eu acho também que um dos maiores bens do sindicato, um dos maiores serviços que o sindicato presta ao trabalhador é a luta, sabe? É a luta. Tudo é importante, mas a forma como o sindicato representa os trabalhadores, que é o que aconteceu agora, né, ter a qualidade de dirigentes como Jamil, como Dani, de poder ir lá em São Paulo e negociar de igual para igual com todos aqueles dirigentes de empresas que têm 5, 6 vezes, até mais, trabalhadores do que aqui em Curitiba, mas é o respeito, gente. Quando os nossos dirigentes, todos os nossos dirigentes, sentam em qualquer mesa para negociar, em qualquer lugar do Brasil e do mundo, eles já chegam lá sendo respeitados pelo nome, pela ação aqui do sindicato. Então, o maior serviço que o sindicato tem para oferecer para os trabalhadores é a luta, é uma luta eficiente, é uma luta determinada, como o que aconteceu lá na Renault, que foi uma grande batalha, e nós tivemos, assim, ficamos muito lisonjeados, né, de ver assim, instituições do mundo inteiro, do planeta inteiro, mandando para cá, primeiro solidariedade e depois parabenizando pela ação, porque o que está acontecendo não é só aqui no Brasil. Tem fragilidade em todos os lugares do mundo, sabe, Rose? Em todos Sim. os lugares, né, do mundo, as empresas estão tentando passar uma manada por uma... Como é que eles estão? A porteira, sabe? E aqui, um sindicato aqui de Curitiba, da grande Curitiba, né, juntamente com todos os trabalhadores e toda a ajuda que recebeu de todas as instituições, conseguiu conter isso. Deixa eu te contar uma novidade que eu quero saber se você chegou a receber no teu celular. Você ouviu falar alguma coisa sobre o Saúde 24 Horas? Do sindicato, não. Não? Então, não. Então é algo também que a gente vai encaminhar para você na sequência, porque esse é o nosso serviço, é o nosso bebê, é o serviço mais novo que foi lançado. E também no meio da pandemia. Vários planos de saúde hoje têm teleatendimento. Sim. Só que a Saúde 24 Horas, ele é só teleatendimento, né? É uma saúde, eles atendem você pelo telefone, por chat, tem várias formas. E ele tem um custo baixíssimo, que você entra lá no nosso site e vai ver o custo dele, nossa, é um custo realmente baixo, e ele não concorre com o seu plano de saúde. Né? Por exemplo, você tem lá... Qual que é o plano de saúde que vocês têm na Volkswagen, por exemplo? Hoje é a Mil, né? A Mil, então. Você a Mil. Tem a Mil, certo? Eu tenho a Unimed, mas eu tenho usado quase que semanalmente o Saúde 24 Horas. Em primeiro lugar, porque nesse momento ele está até encerrando nesse prazo, ele é completo, é para a gente degustar, então é completamente gratuito. Então, se você está lá se sentindo com uma dor que está meio esquisito para você, você liga e elas atendem, né? São enfermeiras que atendem você e já dão os primeiros encaminhamentos. De acordo com o que você fala para elas, elas te dizem, olha, é só você tomar tal coisa, assim, né? Ou às vezes até um chá ou algo assim, ou apenas deita e relaxa. Porque a gente sente uma dor, às vezes, já vai para o médico. Nesse momento de pandemia, é muito complicado você ficar indo, mesmo nos particulares, tem fila nos PAs, né? Nos postos de atendimento. E no SUS, então, uma fila maior ainda. Então, você liga e você é atendida. Se eles percebem que você precisa de um atendimento mais aprofundado, aí eles vão te encaminhar, né? Para que você vá ao médico. Então, você evita com isso sair de casa nesse primeiro momento. Quem tem criança pequena, às vezes, está com uma dor, se tem um machucado. Vou te dar um exemplo um exemplo meu, por exemplo. Né? O meu netinho, ele está no plano porque você pode colocar 3 pessoas mais fora você sem estar sem custo nenhum. Sem custo nenhum. Sim.
Então, você, é você e mais três pessoas. E ele caiu de bicicleta. E daí ele ficou com o bracinho que parecia que estava quebrado. Aí, na hora, eu falei, né, para mim, na hora de, olha, você ligue para lá e mostre ele, antes de você sair correndo, por favor, com o nosso bebê para o médico, mostre para ele. Ela vai fazer você mexer para ver o que está acontecendo. E era só uma luxação. Então, olha que interessante. A mãe, desesperada, já ia correr lá para o PA, né? Eu não tenho atendimento lá da Unimed. Mas ela acabou utilizando esse meio e daí eles pediram para foi por vídeo, para fazer vários movimentos no bracinho do nosso do meu netinho, do Léo, e daí viu que não, que cara, ele caiu, foi uma luxação, pediu para passar algumas coisas e resolveu-se. Então, é algo bem bacana, que está bem ao nosso alcance, que não concorre com o seu plano, porque o seu plano tem cirurgia, tem internamento, então é uma outra coisa. Só que você consegue, com o 24 horas, colocar três pessoas a mais, fora você, que pode ser, e geralmente o plano da empresa é você, seu marido e seus filhos. Aqui você pode colocar um amigo, sabe, um irmão, um parente, e é no Brasil todo, pode ser um amigo teu lá, que está lá no Acre, por exemplo. Então eu vou te passar para você, na sequência depois, o material que tem informativo sobre esse serviço, para que você conheça mais, porque... Pode falar. Que bom, é algo assim que eu desconhecia, sinceramente. Não, mas eu entendo, porque é muita coisa. Eu super entendo. Toda hora chega informação, vocês estão no layoff, tem a casa, tem as coisas. Então é bom que a gente tenha esse momentinho para a gente conversar, que você vai dar uma olhada, de repente você gosta... Já tem esse teu grupo lá de 9 pessoas, eu sei como é que você é. E vai divulgando e vai passando. Bacana, bacana. Gostei do trabalho, do serviço. Bem bacana. Então, agora são 9h36. Eu acho que agora, antes que você reprove lá no seu Senai, acho que eu vou deixar você ir. Querida. A aula começa às 10. Ah, que delícia. Às 10 horas. Então. Mas... Só que eu sou assim, se eu tenho um compromisso às 10, eu marco antes para dar um tempo de eu, entendeu? Você é muito... Eu sou organizadinha. É uma metódica, gente, mas é tão bom ter assim, porque ela é como é, uma deusa, porque ela é organizada mesmo em tudo o que ela faz. Então, conta um pouquinho para nós agora da dança. Então, tem uns minutinhos a mais. Conta para nós, então, como é que é essa tua experiência com a dança, como é que começou... aonde que você dá aula, porque de repente alguém quer ir lá ter aula com você, porque olhem, gente, como é que tá essa menina, né? Ela tá perfeita. Então a gente tem que ir lá para fazer, pegar essas mesmas receitas. Ela toda hora me convida para ir lá para fazer e é assim, a gente nunca tem tempo. Mas tem que ter tempo de ficar bem, né? De ficar assim, com esse shape bacana. Conta para nós como é que foi a história da dança. Então, eu iniciei no esporte há anos, há 5 anos atrás, mais de 5 anos atrás. Só que eu iniciei com corrida de rua. Eu corri por 3 anos em maratona, né, junto com um grupo Volkswagen. E aí eu me interessei em fazer aula de dança, porque eu sempre, eu adoro dançar, só que eu não sabia como se procedia na dança, né? Tá. Porque tem as técnicas, né? Tem movimentos, e aquilo eu me interessei. Eu, desde pequena, eu sempre gostei de dançar. E agora eu vi um meio de eu receber também, né? Ter claro. Um dinheiro a mais na minha vida. Sim, com certeza. Aí eu comecei a fazer aula de dança. Primeiro eu comecei a fazer aula. Aí eu me interessei e eu fiz o curso. Paguei caro no curso, claro. Fiz o curso, né? Cada ano eu tenho que me profissionalizar cada vez mais, né? A gente não pode ficar parado, estacionado naquilo lá. Tem sempre estar se evoluindo. E hoje eu dou aula há 4 anos, né? Eu dou aula há 4 anos numa academia. Eu estava com 2 academias. Aí veio a epidemia e tal... A gente sabe, né? Deu aquela reviravolta, parou tudo, gerou desemprego para muita gente.
e eu fiquei só com uma agora. Tá. Essa academia que eu dou aula é a Academia Vida Ativa da Mulher aqui em Fazenda Rio Grande. Quem quiser, estiver me ouvindo aí, quiser fazer uma aula comigo, seja bem-vindo. Correndo. Sim. Será aceita. Então, hoje eu dou aula, né, na Academia da Renata Estigar, eu acho, Academia Vida Ativa aqui na Fazenda Rio Grande, e dou aula de Zumba. Eu dava aula 3 vezes na semana. Hoje eu estou com um horário só, né, devido... Porque a epidemia, ela veio com a avalanche. Sim. Como as pessoas perderam os empregos, muitas pessoas deixaram a academia por segunda opção. Claro, né? Claro. E a primeira opção veio a casa, veio comida, né? Água, luz. Então, a primeira opção veio... E antes da epidemia, não. Era, né? Era tudo assim, organizadinho. Era academia, casa. E agora, com a epidemia, veio desemprego. E aí, o pessoal, né, deixou a academia para a segunda opção e não está indo mais. Aí, mesmo assim, ainda tem público-alvo indo para a academia. Isso é muito bom, sabe? Porque eu penso assim, que a dança, ela... Tem muitas pessoas que acham assim, ai, não vejam para um lado bom, entende? Não vejam com outros olhos. E eu já enxergo com um olho assim de saúde, né? Bem-estar. Será que ainda alguém olha com outros olhos? Porque nós estamos num momento em que se mexer é fundamental, embora, claro... Estamos na pandemia, então, agora que já pode sair, fazer alguns exercícios, algumas coisas, mas é impossível, né, em 2020, olhar com qualquer outro olho que não seja o olho da saúde, de movimentar, de fazer a circulação passar pelo corpo todo, né? Só tem um olhar para se ver isso, que é o olhar da saúde, né, que é super bom, que é super bacana. É que a dança, ela trabalha com toda a parte do corpo, sabe? Ela trabalha com o cognitivo, com o equilíbrio, né? Ela mexe com o cérebro, ela deixa teu cérebro ativo, entende? E sem dizer que ainda a pessoa sai do sedentarismo, né? Em vez de ficar no sofá, deitado lá, tô cansado. Eu não tenho preguiça, sabe? Ah, eu conheço, eu sei que não tem. Em qualquer lugar eu tô indo. Eu sei que não tem. Me conte uma coisa. Eu não sou do sofá. Ah, pode falar. Antes de você estar no layoff, você era do primeiro turno da Volks, né? Era isso? Sim, Você saía de casa, que horas mesmo que você me comentou? Eu acordo, né? Quando eu estava trabalhando, eu acordava 4h20 da manhã. 4h20 da manhã. Chegava em casa 10 para as 4 da tarde. Tomava um banho, um café e eu ia dar aula. Aí eu dava aula até umas 9h30 da noite. Aí eu voltava da aula e eu tinha que acessar o meu curso, o meu login, onde eu faço a aula à distância. Eu faço educação física à distância. Se Deus quiser, ano que vem eu me formo. Ai, mas Deus quer. Amém. Você representa muito, sabe? Nos representa muito. É importante que as pessoas vejam quem são nossas metalúrgicas, gente, sabe? A categoria aqui é uma categoria com na sua maioria, né, de homens, nós somos 10%, mas esses 10% fazem muito barulho, porque elas são realmente mulheres empoderadas. Em que setor da Volkswagen que você trabalha quando está lá? Eu trabalho no setor da pintura desde quando eu entrei. Já tem 21 anos de fábrica. Por isso que eu disse que eu já sou sócia da Volkswagen, do sindicato, porque até então eu me sindicalizei e não saí mais, sabe? E da Volkswagen já tem 21 anos de fábrica. Que bom, muito bom. E que bom que nós temos você também como uma parceira nossa, que já conhecemos há muito tempo, e queremos ficar cada vez mais próximas de você, sabe? E tenha certeza que a tua participação aqui na live vai inspirar as outras mulheres, que é o que nós queremos aqui. Que as mulheres... Então, eu sempre falo, eu sempre incentivo, sabe? Eu sempre digo para as pessoas que têm que exercitar. Eu estou fazendo a faculdade de educação física,
e aonde fala muito sobre sedentarismo, sobre diabetes, sobre tudo, sabe? Sobre tudo que é ruim que tem, que as pessoas conseguem ficando dentro de casa, deitando com as pernas acima, sem se movimentar, sabe? Então, eu incentivo. Nos trabalhos que a gente faz da faculdade, é sempre motivando a humanidade a fazer exercício, né? A ter uma saúde melhor, né? Uma qualidade de vida melhor. Eu acho que isso é gratificante, sabe? Você vai estar na Assembleia hoje à tarde? Sim. Bom. Então, deixa agora aqui uma mensagem, assim, de esperança. Não precisa falar sobre proposta, né? Porque a gente quer que as pessoas, cada um, pense lá o que tiver que pensar. Mas eu queria que você deixasse uma proposta, assim, no geral, deixasse uma mensagem aqui, no geral, para todos os trabalhadores de Curitiba e região metropolitana. Você, como metalúrgica, que mensagem você passa para todos os trabalhadores nesse momento? Então, a minha mensagem é a seguinte. No momento em que nós estamos vivendo hoje, né, é igual eu falei para você no começo lá, ele veio como o ano de 2020, ele veio como uma avalanche, né? É uma avalanche onde que veio só coisas negativas. Então, eu acho que nesse momento que nós estamos convivendo, não só nós aqui, mas todo mundo, né? Eu acho que a gente tem que pensar só no positivo, tem que pensar sempre em qualidade de vida, né? Porque sem qualidade de vida você não vai conseguir manter o seu objetivo. E que podemos dizer assim que o emprego hoje é essencial, sabe? É essencial. Indiferente de se a gente vai ganhar ou vai perder, mas o emprego é o gratificante para nós hoje. Então, o meu recado é esse, que vamos segurar o nosso emprego, porque não está fácil. Vamos lutar pelo emprego, né? Vamos lutar pelo emprego, isso mesmo. Querida, muito obrigada, assim, sabe? Foi maravilhoso, superou todas as minhas expectativas, né? Que já eram muito altas em relação a você, mas realmente muito bacana. Ai, obrigada, Júcia. Para mim é um prazer estar aqui conversando com você. Tanto quando você falou para mim, eu falei, ai, né? Eu sou assim, eu não sou de fugir, sabe? Eu acho assim que a gente tem que pensar positivo. É uma coisa que eu nunca fiz, sabe? Então. Eu falei, né? Nossa, é a sua primeira live? É a sua primeira live? Sim. Muito bem, querida. Então, daí eu pensei assim, vamos lá, né? Vamos fazer tal, vamos fazer acontecer. O povo, acho que o povo tem que se mexer mais, sabe? E tem que pensar positivo. É verdade, com certeza. Tá bom? E aí, você acabou de me dar uma ideia que eu vou te passar no particular daqui a pouco, sabe? Você tô bom. Acabou de bater aqui, sabe, uma lâmpadazinha na minha cabeça aqui. Querida, nos encontraremos hoje à tarde, nós vamos estar aqui ao vivo, transmitindo, e com o dedinho cruzadinho aqui, sabe, passando força para vocês, que façam a escolha certa e que tudo dê certo para vocês, e que vocês... Importante que o trabalhador tenha uma vida digna, decente, dentro da fábrica. É pelo que nós lutamos, para que vocês fiquem bem nesse momento. Muito obrigada por ter De nada. E ter vindo. Obrigada. Para você também, uma delícia. Para você. Para você também.